Do Brasil. Ele é o quê? Daqui de Colatina? Ele é colatinense, nato. Fala seu nome todo. Valcir Santana. Valcir Santana. Valcir Santana, nós vamos colocar essa imagem no canal Clério Borges do YouTube. Você autoriza a divulgação dessa imagem, dessa entrevista? Está plenamente autorizado, meu amigo. Tá bom, então. Faça dessa imagem o que lhe aprover. Tá bom, obrigado então. Obrigado. Plenamente liberado. Nós estamos aqui na Catedral Sagrado Coração de Jesus, aqui de Colatina. Colatina, Princesa do Norte, aqui no estado do Espírito Santo, né? Essa cidade fabulosa, também conhecido como shopping a céu aberto, de confecções aqui, nessa área aqui do norte do Espírito Santo. E nós estamos aqui na Catedral Sagrado Coração de Jesus para mostrar para você a beleza, mostrar para vocês a beleza dos vitrais aqui nessa catedral. Vitrais avaliados em mais de 2 milhões de reais. Essa beleza desses vitrais que aqui estão. Clério Borges, direto de Colatina, por YouTube. A tradição aqui, cara, não fez sinal para mim. Ok. Bom, nós estamos aqui na cidade de Colatina e justamente no prédio da Prefeitura Municipal. Lá em cima fica o gabinete do excelentíssimo senhor prefeito municipal e nós vamos fazer uma visita ao gabinete do senhor prefeito, né? Tentarmos ser atendidos para que possa falar para o nosso documentário Colatina Sob um Olhar. Fala aqui, qual é o seu nome mesmo? João do Rosário. Seu João, nós vamos divulgar essas imagens do YouTube, na internet. O senhor autoriza a divulgação da imagem, senhor? A entrevista do senhor? O senhor autoriza? Mas isso aí eu tenho que ir a permissão do patrão primeiro. Se ele, posso ligar para ele? Pode, liga para ele, tá? Ligar. Logo que o senhor deu uma entrevista aqui, pera tá aí, bom? Agora. Tá. Aqui, seu João, de quê? É João Evangelista do Rosário. Do Rosário. O senhor autoriza então a divulgação das imagens no canal YouTube do Clério Borges? Autoriza. Sim. Autoriza, né? Tá bom, então. Obrigado. Não vai trazer nada de prioridade, não, imagem. Não, é a divulgação de Colatina. Vocês autorizam também? Divulgação, autoriza? Tá autorizado também, né? Tá autorizado, tá, né? Então tá bom, tá certo então.
Falou, tá autorizado, hein, todo mundo, né? Tá. Agora, fala o seu nome completo. José Paulo da Costa, radialista, colatinense, 44 José anos. Paulo da Costa. Isso. Né, esse radialista aqui de Colatina, não é isso? Tem algum programa na rádio, alguma coisa? Forró Show, diretor comercial. Como da é rádio. Que é? Forró Show. Forró Show. Diretor da Rádio, rádio 97 FM, 97. Minha, jornal colatinista e realiza comunicações. Tá, tudo bem. É, como é seu nome mesmo? José Paulo da Costa. José Paulo. José Paulo, você autoriza a gente divulgar sua imagem no canal YouTube do Clério Borges? À vontade. Todos tá autorizado. Direitos concedidos. Tá autorizado. Tá bom. Obrigado então. Muito obrigado bom. Então, tá? Você mais gosta em Colatina? Colatina? É. O que eu mais gosto em Colatina? É. A praça, só o poente ali. Ó. É. Nós estamos aqui com o Rodrigo. Rodrigo, qual é o seu nome todo? Rodrigo Badiani Bortolotti. Badiani. B-A-D-I. Badiani Bortolotti. Bortolotti, né? É, Rodrigo, você autoriza a gente divulgar no YouTube, na internet? Sim, autoriza sua entrevista? A divulgação da minha entrevista no YouTube. Sim. Tá bom. Obrigado, então. Vai. Bom, nós estamos aqui em Colatina e chegamos aqui e encontramos um boneco aqui, ó. Esse boneco representa o quê? Fala pra gente aí. Ele representa o laboratório homeopático de homeopatia, que representa a nossa vitamina Fortiviron. Ah, tá. Que ela é natural, ela não contém composto químico na fórmula, é uma vitamina para o estresse do dia a dia, para dar uma disposição maior para o dia a dia. Aí está aqui a nossa vitamina, o representante do nosso laboratório, o doutor Valdemiro Pereira. Valdemiro Pereira. Pereira, homeopatia, né? Isso. Homeopatia. O laboratório aqui representa esse produto aqui, em isso. Colatina, não é isso? Tá. No Espírito Santo. No Espírito Santo. Tá, qual é o seu nome? Diélica. Diélica. Você, como é seu nome? João Batista. João Batista também. Trabalho no laboratório. E aqui, o boneco aqui, qual é o nome? Henrique. O boneco Henrique aqui. Tudo bem, Roberto. Representando aqui o doutor Valdemiro Pereira. Homeopatia. Obrigado aí então, tá? Beleza. Obrigado. Assistam depois lá no YouTube, hein? Beleza. No YouTube. Tivemos aqui em Colatina aqui. É isso aí. Muito bem. Vai. Vai. Com Foi? Acho que já bateu. Ah, peraí, tá. Fogo na. Não. Isso vai. Gravando. Isso só vai correr o mundo. Gravando! Site também de Santana. Minutinho. Eu quero. Você tá no meu site já. Sabia que eu botei você no site? Prazerosamente. Não, você já. Ó. Vai. Apaga o fogo, Lídia! Parabéns. Muita saúde, paz e amor pra você. Frio. Parabéns. Aniversário, hein? Todo mundo aqui é filmado para aniversário. Que escolhe, Fabíola! Nossa, se escondeu atrás da irmã. Conseguiu? Opa, eu passei na frente. Tirou de vidro com o neném? Ei, muito bem, olha. É. Bom, estamos aqui no aniversário de Lidiane, aqui em Colatina, Espírito Santo, aqui filmando especialmente aqui para o canal Clério Voz do YouTube. É isso aí, pessoal. Falou!